O maior erro no tratamento da DTM relacionada ao bruxismo: tratar só a mandíbula. Muita gente foca só no músculo, na articulação e esquece do principal. O bruxismo está muito mais ligado ao funcionamento do sistema nervoso do que só a boca. Estresse, ansiedade, sono ruim, tudo isso mantém o cérebro em alerta. E um sistema nervoso em alerta aumenta a tensão muscular, inclusive na mandíbula. Por isso, tratar só o local da dor pode até aliviar, mas muitas vezes não resolve. Se você quer tratar de verdade, precisa olhar além da dor.